Então vamos então ao que importa. Primeira pergunta. O que é tapping sistêmico? O que é tapping sistêmico? Vamos colocar essa pergunta. A minha janela, minha tela está cheia de janela. Vamos lá. Ponto 1 aqui, ó. Finalmente, o que é tapping sistêmico? Vamos lá. Bom, o tapping sistêmico, gente, é uma compilação de várias técnicas de psicologia energética. A psicologia energética, eu já falei sobre ela nos encontros passados. E eu já fiz um histórico, né, desde os princípios de como a gente, como quem pensou, né, quem fez o metapensamento. Pensar sobre o pensar, a gente já falou sobre isso. Até que chegou numa maneira de utilizar, isso é bem recente, né, década de 30 do século passado, 1930, descobriu ferramentas para trabalhar com a mente a partir do corpo. Então, enquanto a medicina vinha fazendo um trabalho de tentar separar tudo em partes, cada sistema em partes, para poder entender melhor, isso tentou ser feito com a mente, mas a partir dos anos 30 do século passado, isso começou a mudar. Se percebeu que utilizar o corpo no processo de acesso à mente, que é algo hoje que somente a psicologia corporal sistêmica trabalha efetivamente com isso, né? A maioria das abordagens de psicologia e de psicoterapia e de terapia também, coaching e tal, a maioria delas não trabalha com o corpo, só trabalha com a linguagem, só trabalha com os pensamentos. E a gente tem uma grande questão aí, né? As emoções, né? A camada das emoções é uma camada muito poderosa. Então, os pensamentos, em muitos casos, não têm condições de lidar com a camada das emoções. Então, o tapping vai ser uma compilação de modelos de tratamento de psicologia energética, tá? Com o objetivo de lidar com bagagem emocional entravada no corpo. Isso faz o pequeno detalhe, porque quando a gente falou dos componentes sistêmicos, eu fiz aquela introdução sobre as leis sistêmicas, ou seja, aquilo que diz se o nosso barco, se a nossa arma secreta está apontada na direção certa, tá? Não basta só saber o conhecimento sistêmico. Eu estou vendo aqui que tem alguém online. Se vocês puderem me dar um ok. Léo, estou te ouvindo, estou te vendo, a transmissão está ok. Se puderem, escreve aí no chat da rede que você estiver assistindo, tá? YouTube, Twitter, Periscope ou Facebook, por favor, me dá um ok aqui para eu saber se a transmissão tá beleza. Então, conhecer a dimensão sistêmica é algo muito poderoso, muito poderoso. Só que, para muitas pessoas, né? O desrespeito às leis sistêmicas está tão entravado, está tão obscuro, está tão inconsciente que a camada emocional, aquilo que está gerando o desrespeito às leis sistêmicas nas várias áreas da vida, isso está muito inconsciente e a pessoa não tem condições de acessar usando o pensamento. O Alisson Oliveira acabou de me responder aqui. Tá tudo ok. Aqui o Alisson. Obrigado, Alisson. Obrigado por assistir, tá? Então, quando você pensa que não basta conhecer como funciona as leis sistêmicas, né? Porque tá aqui na frente de vocês uma pessoa que leu tudo, todos os livros de autoajuda possíveis, tentou colocar tudo em prática, mas na hora tudo dava errado. Tinha algo a mais. Tinha algo muito mais profundo. E isso estava na dimensão do corpo. Eu só fui descobrir
quando eu fiz meu primeiro curso de Body Mind Talk, que foi onde eu aprendi essas ferramentas todas e complementei com minha formação em psicologia clássica, né? Que está em curso ainda. Isso começou lá em 2014, esse movimento. Então, não basta só conhecer as leis sistêmicas, eu conhecia algumas delas e conhecia muita literatura que falava sobre o que é bem-estar, o que você precisa fazer para estar bem. Tive muitas experiências na vida que lá para frente eu conto um pouco mais para vocês, que eu sabia o que precisava ser feito, mas não sabia como fazer. Né? O Alisson está aqui dizendo: oh, uma das vantagens de vocês participarem ao vivo é que os comentários que vocês fizerem vão ficar gravados, tá? Né? E essa live, principalmente, ela vai ficar gravada para sempre. Essas três primeiras lives, porque depois nós vamos entrar nos exercícios práticos de tapping sistêmico. Então, quem estiver lá vai precisar voltar aqui para entender o que está fazendo lá, tá? Por isso que essas três primeiras lives vão ficar gravadas. Então, lidar com a bagagem emocional entravada no corpo é o que vai permitir que você reequilibre as leis sistêmicas. Certo? Para muitas pessoas, desculpa, está tão inconsciente que você não tem como, nem conhecendo constelações, nem constelando muitas vezes. Às vezes a pessoa faz uma constelação familiar, né? Ou faz uma constelação com bonecos, né? Lembrando que a constelação familiar ainda não está incluído nas abordagens terapêuticas praticadas pela psicologia clássica, né? Ela está numa dimensão mais terapêutica, mais holística. Então, trabalhar as emoções no corpo, nas várias dimensões do corpo, vai trazer para a gente essa qualidade, tá? Essa possibilidade. Então, isso aqui foi só uma introdução. E o que que nós vamos ver hoje aqui? Primeiramente, nós vamos ver a dimensão técnica. Aí eu já vou entrar com os tópicos aqui, tá? A dimensão técnica do tapping sistêmico e a dimensão vivencial, tá? Então, eu vou explicar aqui o que é na prática a técnica do tapping sistêmico e o que é na vivência o que é o tapping sistêmico. Lembrando que essa vivência, eu vou usar uma metáfora para representar o que vai ser experimentar um tapping sistêmico. Vou usar uma história aqui para representar isso, porque para você sentir, você vai ter que fazer um exercício depois, tá certo? Então, lidar com a bagagem entravada no corpo vai permitir que você consiga liberar os seus pensamentos, né? Para que você possa colocar sua vida em ordem. Ah, o Alisson está dizendo que a imagem do que está sendo digitado está um pouco opaca. Bom, vou aumentar aqui o tamanho da letra, dá para ver se a gente fica melhor. Então, opa, ficou um pouquinho grande. Tá certo? Então, para a gente entender o que é tapping sistêmico, a gente vai falar sobre essas duas dimensões. E só que para que a gente entenda logo de antemão que ferramenta é essa, e aí eu completo tudo que eu já falei na primeira aula e na segunda aula. Imagine se você tivesse uma metodologia que você conseguisse mudar seus pensamentos. Então, eu escolhi falar do tapping sistêmico para empreendedores, que são pessoas que normalmente entram numa jornada de influência no mundo. Elas querem fazer algo diferente. Então, essas pessoas são as mais colocadas à prova. Existem outros tipos de pessoas que vão ter, eventualmente, problemas familiares, problemas financeiros, problemas de saúde, mas o empreendedor é que normalmente ele vai enfrentar todas essas camadas de problemas. Então aqui o meu foco é mais ligado para
quem é empreendedor ou para quem tem uma visão empreendedora da vida. Você necessariamente não precisa ter uma empresa, mas às vezes você está numa empresa e tem uma visão mais aberta, uma visão mais empreendedora. Então, essas pessoas que estão com a mente aberta, elas vão ter mais desafios na vida, tá? Elas vão ter que enfrentar as 7 fronteiras que eu chamo aqui, que impedem a maioria das pessoas que têm essa mentalidade empreendedora chegar nos objetivos de vida. Então, a gente vai entender também as 7 fronteiras, como ultrapassar, as 7 fronteiras do pensamento para alcançar resultados no empreendedorismo. Eu falo muito dessas fronteiras lá no Instagram. Obrigado, Alisson, aí pelo retorno, tá? Eu falo muito dessas fronteiras no... Aliás, perdão, não são 7 fronteiras, não. São 6, tá? 6 fronteiras do pensamento, né? Para alcançar os resultados no empreendedorismo. Que é o que eu falo muito lá no meu canal do Instagram, diariamente. Então, com a ferramenta do tapping sistêmico, você consegue ultrapassar essas fronteiras, né? Reconfigurando emoções, sentimentos e pensamentos e comportamentos. Então, essas 4 nuances que a psicologia cognitiva, né, traz para a gente, essas 4 nuances do pensamento, eles ainda não incluíram o corpo. A psicocorporal inclui o corpo. Então, antes das emoções, o corpo. Seu corpo é que modula as emoções. E o seu corpo está adaptado a esse mundo, ele está adaptado a esse sistema. Então, se você está andando na rua e você presencia um acidente na sua frente, o seu corpo tem um sistema já pronto para reagir, para fazer você correr, para fazer você buscar ajuda, para fazer você dar um grito. É tudo no automático. Então, emoção não dá para controlar, tá certo? Aquilo, porque muitas vezes é uma situação de vida ou morte. Então, você vai ter que sentir aquela emoção. Só que, como a gente não aprende a lidar com emoções na escola, essas emoções a gente não consegue liberar elas depois. E elas ficam gerando sintomas, tá? Ficam gerando problemas. Muitas vezes são emoções traumáticas, então elas vão alterar o nosso comportamento ao longo do tempo. Isso eu expliquei também um pouco nas aulas anteriores, tá? E vão também alterar o funcionamento do nosso corpo numa dimensão mais psicossomática. Então, o tapping sistêmico, ele consegue remodular as emoções que estão e foram gravadas na nossa história de vida e permite, né, porque muitas pessoas elas vêm de uma linha onde elas viveram muito sofrimento, né? Quem está no empreendedorismo às vezes vem disso, né? Muito sofrimento com estresse, com dores no corpo, quando estava no trabalho, ali naquelas jornadas para alcançar resultados, né? Problemas no relacionamento, né? Problemas sérios no relacionamento, problemas, tipo, o próprio pensamento impedindo ela de alcançar, ela não tinha certeza de que ela ia conseguir aquele resultado de vida. Tudo isso são fronteiras. Imagine uma ferramenta capaz de mudar esses pensamentos. Capaz de aos poucos, isso não é uma coisa mágica, tá? Não é uma coisa que você fez um exercício num dia e você já muda completamente. É muito comum durante o experimento você ter uma sensação de muita leveza, de como se tirasse um peso das costas, mas a mudança profunda e efetiva é gradual, tá? É gradual. Então, basicamente, aqui está o resumo do que nós vamos falar. E eu vou começar com a dimensão... vou começar com a dimensão vivencial do tapping sistêmico. Ele vai ser o nosso item 2 aqui, tá? Porque a dimensão técnica, que eu sei que é o que vocês estão querendo, desde o início, você que está assistindo aqui ao vivo comigo aqui, e quem estiver assistindo a replay aí, que esse vídeo... Muita gente vai vir aqui depois para assistir essa replay. Então, vai ser a dimensão vivencial, porque ela vai estar mais conectada com a nossa realidade. Quando eu mostrar o que é tapping sistêmico
na prática, vocês vão dizer, é isso, Léo, é tão simples, né? Foi a sensação que eu tive quando eu comecei. Falei, nossa, mas isso é tão simples, será que isso vai me ajudar mesmo? Tá? Então, na dimensão vivencial, vai ficar mais fácil a gente compreender isso. Então, eu vou só pedir a vocês um pouco de paciência, porque eu estou com recursos novos aqui na minha frente. Tá? Então, eu estou aqui aos poucos, devagarzinho, aprendendo a andar com eles. Então, vou falar agora sobre a dimensão vivencial, certo? E para a gente falar sobre isso, eu vou trazer aqui agora o meu caderninho de desenho. Deixa eu ver se está tudo direitinho aqui. Tá? Vocês estão enxergando aí? Tá tudo ok? Bom. Primeira coisa que eu vou colocar aqui no meio, tá? Vai ser algo para representar as leis sistêmicas. Então, eu já falei das leis sistêmicas, já expliquei o que que desregula as leis sistêmicas, tá? Então, hoje vai ser um exemplo mais prático. Vamos supor que você está aqui nas leis sistêmicas e você desregulou aqui as leis sistêmicas. Eu vou ver se eu consigo aqui. Será que eu consigo aqui apagar? Então, pronto. Era um círculo, agora é metade de um círculo. Então, aqui, ó. Você partiu, tá? Era um círculo integral aqui e de repente ele partiu. Não, opa, peraí, deixa eu tirar aqui. Então, de repente você está aqui partido, tá? Perdão. Tá com desordem, você está desrespeitando a lei da ordem, você teve algum problema com seu pai, algum problema com sua mãe. E tem sentimentos, emoções, rancores, né, que estão aí rodando. Então, você está com a lei da ordem invertida, e isso está causando problemas no campo profissional, no campo afetivo. A Alisson está dizendo aqui que travou no YouTube, se vocês tiverem nas outras redes, tá? A gente está ao vivo aqui nas outras redes também. Deixa eu só ver aqui como é que tá no YouTube. Deixa eu só dar uma conferidinha aqui no YouTube para ver se tá tudo belezinha. Tá, enquanto eu vou verificando aqui se eu recebi alguma notificação aqui do YouTube que travou. Então, assim, né, tem as três leis sistêmicas aqui. Eu não sei se é a minha conexão. Tá meio paradinho, tá? Vamos lá. Bom, essa live ela tá em três canais também. Se estiver travando no YouTube, tenta dar uma corridinha lá para o Twitter ou então para o Facebook, né? Os links estão aí, tá? Eu enviei aqui para as redes sociais. Então você está aqui com as leis sistêmicas quebradas, né? Você está desregulando aqui a lei sistêmica da ordem. Isso está gerando muito problema para você. Então, de onde é que isso vem, tá? Então, assim, ó, o que que desregulou a lei sistêmica? Então, você vem aqui e teve uma experiência aqui na sua vida. Vamos lá. Experiência de vida, tá? Então, essa experiência de vida, que muitas vezes é lá no início, lá na fase, lá nos primeiros anos de vida, muitas vezes essa experiência vai gerar uma emoção. Tá?
E existem emoções que são desconfortáveis. Existem emoções, as chamadas emoções negativas, tá? Se vocês estiverem enxergando aí, me deem um ok. E aqui o pessoal está dizendo. Ah, lembrando que a transmissão não está acontecendo pelo Instagram, tá? É só pelo YouTube. YouTube, Twitter ou Facebook. Na última live aqui, na live 2, tem um link para o canal do Telegram. No canal do Telegram tem o link para as redes todas. Então, o pessoal está aqui dizendo que travou. Qualquer coisa, depois eu baixo aqui a versão, a gravação e subo o vídeo depois, tá? Então, aqui você vai ter experiência emocional. Ah, tá. E o Instagram, eu não transmito pelo Instagram porque eu não tenho esses recursos todos aqui de desenho. Então, uma experiência vai gerar uma emoção e muitas vezes essa emoção vai ser, ó, dolorosa, tá? Dolorosa. Muitas vão ser de prazer, porque não pode existir o prazer sem a dor, tá? Então, experiências na fase da infância, intrauterino, tá? Aqui, ó. Epigenética. Epigenética, intrauterina e depois do nascimento, tá? E aí, depois do nascimento, tem as fases, né? Que a gente sempre fala também lá no. São as fases de desenvolvimento. Então, as fases todas, elas vão nos dar a possibilidade de experimentar a vida. Experimentar a relação com os nossos pais, tá? Então, quando você vai passar aqui, ó, pela experiência de vida, você vai registrar essas emoções, vai registrar emoções de prazer, né? E vai re registrar emoções de dor. Essas emoções de dor, elas vão ser as responsáveis por desregular a nossa as nossas leis sistêmicas, tá? Então, quando a gente leva em consideração isso daqui, tá? Só terminar. Então, respira fundo. Deixa eu ver aqui essa ferramenta nova. Pronto, só quero uma linha. Uma linha com uma seta. Então aqui, a dor vai desregular as leis sistêmicas. Opa! Tô aprendendo, tá? Então, ó. Desregula. E regula. Desregular tem a ver com enfraquecer, tá? Se você está num ponto em que as leis sistêmicas na sua vida estão desreguladas, sistêmicas, você vai encontrar
fraqueza, né? Você não vai ter força, é um ponto de fraqueza, tá? Quando você tem as experiências prazerosas, as experiências de ordem, tá? As experiências né, que vão colocar você na posição certa dentro dos seus sistemas, isso vai fazer com que você encontre posições de força aí na tua vida, tá? Então, basicamente é essa a dinâmica. Se você viveu experiências, gerou emoções dolorosas, isso vai forçar você a sair das leis sistêmicas. Se você viveu por experiências prazerosas, prazerosa, gente, nem sempre significa que foi confortável, tá? Muitas vezes é uma experiência em que você precisou passar por uma limitação na sua vida, mas foi uma limitação feita com amor, feita com carinho, feita com cuidado dos seus pais. E essa limitação, ela vai te gerar muito prazer, vai gerar muitos frutos depois, né? Muitos frutos positivos. Você vai conseguir ficar com as coisas em ordem e vai conseguir aproveitar melhor a vida. Então, essa é a lógica, tá certo? Essa é a lógica. Então, qual é a função do tapping sistêmico aqui? Se você vai viver uma experiência aqui desregulada, você vai ter alterações aqui, ó, na sua... Vai ter toda uma série de sintomas aqui, ó. Apanhando demais. Então, vamos lá. Estresse. Insônia. Lembrando que sempre... Eu falo aqui em abordagem integrativa, tá? Isso aqui são as influências emocionais, mas essas dimensões, esses problemas, esses sintomas também estão conectados com causas orgânicas, tá? Causas hormonais, com causas nutricionais. Então, assim, é preciso ver tudo dentro de uma visão integrativa, tá bom? Não tem só a ver com leis sistêmicas. Léo, como é que eu vou fazer para fazer? Se você tiver um caso desse aqui sério, primeira coisa a fazer é procurar ajuda médica, antes de procurar ajuda terapêutica, antes de procurar uma ajuda psicológica, tá? Então você vai ter aqui estresse, insônia, vão ter os transtornos ou traço de transtorno, né? Existe muito empreendedor que passou por depressão e não curou a depressão direito, tá? Sobrevivendo ali à base de remédio, tem transtorno de ansiedade e fica à base de remédio e não para cuidar, isso pode virar uma coisa séria depois, tá? Então, tem aqui a linha dos transtornos, depois você vai ter o conflito de relacionamento, depois você vai ter aqui os conflitos de escassez, dificuldade de ganhar dinheiro, ter sucesso na vida, organizar a cabeça para poder colocar um negócio em prática. Depois você vai ter, aliás, antes dos conflitos, né? Depois dos transtornos, vem aqui, ó, psicossomática, né? Vão ter aqui esses problemas, depois os conflitos de escassez, depois os poder pessoal. Tá? Então, isso vai influenciar em tudo isso na sua vida. Tá certo? Tá, Léo. Isso eu já sei. Isso eu já ouvi. Mas eu quero saber agora onde é que entra o tapping sistêmico nisso daqui. Vamos lá. A gente vai pegar essa dinâmica aqui, tá? E vai repetir. Ó, isso aqui é passado, tá? Calma, não é a dor que é o passado, não, tá?
Ó. Passado. É passado. Passado, tá? E agora a gente vai falar sobre o presente, seu momento atual aí, tá certo? Então, no presente, o que que vai estar acontecendo aqui com as leis sistêmicas desreguladas, né? Você vai ter aqui a dimensão dos sintomas e vai ter aqui as dimensões energéticas emocionais. Então, aqui você vai ter alteração de funcionamento dos seus meridianos. Deixa eu dar um zoom aqui. Meridianos de acupuntura, tá? Então, onde é que fica esses registros, Léo? Essas emoções que eu não consegui processar, que foram dolorosas, que foram difíceis para mim, que foram traumáticas. Para onde é que elas vão no meu corpo? Então, elas vão para a dimensão dos meridianos de acupuntura, aqueles mesmos, meridiano de acupuntura. Elas vão para as dimensões dos centros de consciência e elas vão para as couraças musculares, que o Reich chamava de anéis de couraça. Então, tudo isso vai registrar aqui a tensão que você viveu lá na sua história de vida, né, com sua família. E a gente não vai aprofundar nisso aqui hoje. Isso aqui é uma aula só para isso, tá? Então aqui, ó, meridiano de acupuntura vão registrar essas emoções lá. Centros de consciência também vão sofrer com isso. São aquelas gavetinhas onde eu armazeno ali os comportamentos e entendo como é que eles vão influenciar o meu comportamento. Vão estar nas couraças musculares, vão estar nas couraças somatoviscerais, e é quando essa emoção vai para o nível do órgão, tá? Ela vai para o nível lá dos nossos órgãos e vão afetar também e vão influenciar todo o sistema nervoso, toda a dinâmica do sistema nervoso central, tá? Então, vai gerar uma série de sinapses ligadas a aprendizados dolorosos. Sinapses são conexões entre neurônios, né? Então, aprendizado ligado à dor, isso vai gerar uma série de associações negativas, tipo, pessoa aprendeu que, vou dar um exemplo aleatório, tá? A mãe, muitas vezes o pai, achando que estava educando o filho, muitas vezes ia lá e castigava fisicamente o filho e falava assim: olha, eu tô batendo em você porque eu gosto de você, eu preciso te educar. Então aí a pessoa aprende, associa amor com dor. Depois, quando ela for viver uma experiência lá no subsistema, eu expliquei sobre subsistemas na aula passada, subsistema amoroso, então ela só vai encontrar situações que vai trazer dor para a vida dela, tá? Então, tudo ok aí? Está fazendo sentido para vocês? Vocês estão entendendo? Se puderem me dar um alô aí, puderem me dar um ok. Então, bom, e existem outras dimensões também que não vai dar nem para citar aqui, tá? Agora, porque ainda são dimensões mais complexas de entender. Por enquanto, a gente vai ficar só com essas aqui. Tá bem? Então, isso aqui vai estar no corpo, tá? Isso aqui é o que eu vou enxergar em termos de comportamento. Isso aqui vai estar inconsciente. E o de cima, muitas vezes, a pessoa vai sentir, mas não vai ter consciência de que tem algo por trás. Então, isso aqui vai estar inconsciente.
Isso aqui vai estar na vivência, tá? Vai estar na vivência. Ser vivencial. A pessoa vai estar vivendo o estresse, a insônia, os transtornos, a psicossomática e assim por diante. Então, como é que eu vou fazer para aqui no presente, para quebrar esse ciclo aqui, tá? Que desregulou as minhas leis sistêmicas e colar isso daqui, tá? Fazer isso virar um círculo, um círculo perfeito de novo. Então, eu vou pegar essa experiência aqui, essa linha aqui, vou copiar para o lado de cá, tá? E agora eu vou inverter, ó. Essa experiência vai vir para cá, a emoção vai ficar no meio. Então, aqui. Vamos lá. Que experiência vai ser essa daqui? Essa vai ser a experiência do tapping sistêmico. Então, o tapping sistêmico vai ser um exercício que você vai aprender a utilizar, a manipular, a mexer com essas dimensões do seu corpo, tá? Você vai conseguir lidar com isso e você vai conseguir mexer nessas emoções aqui. Você vai conseguir interromper essas emoções aqui, você vai conseguir trabalhar com essas emoções, tá? E a partir daí, você vai trazer a história do passado, né? Aquilo que você viveu no passado, e vai repolarizar aqui essa história de dor para a história de prazer, certo? A lógica vai ser essa. Então, a experiência do tapping sistêmico vai repolarizar a emoção. Usando o corpo, tá? Então a gente vai, durante aqui, a gente vai entrar numa dinâmica, tá? De vivenciar durante essa experiência as emoções, né, que foram dolorosas, mas liberá-las e depois sentir, voltar a sentir aquele prazer que ficou faltando lá na história de vida. A dinâmica é essa. Aí você fala, poxa, Léo, mas eu vou sentir aquelas mesmas emoções do passado e tal. Existe um. Lembra que no primeiro dia eu disse que existe um preço no tapping sistêmico, né? Para você conseguir usar essa ferramenta. Então, o preço é você se reconectar com esse campo emocional que ficou esquecido lá no passado. E eu sempre digo aqui, uma coisa é dor, outra coisa é sofrimento. Muitas vezes existem pessoas que por causa de uma dor, elas sofrem a vida inteira. Vai criar sérias dinâmicas de sofrimento, elas vão ficar a vida inteira sofrendo. Então, assim, entender o que é dor e o que é sofrimento vai ser algo que você vai ter que viver lá na prática, entendeu? Mas a dor, ela, em alguns casos, eu vou reviver essa história do passado, tá? E eu vou liberar ela rapidamente, ou liberar parte dela e ter um acesso a uma situação de prazer muito grande que. Tem pessoas que às vezes estão nesses movimentos com tapping e às vezes elas há muito tempo elas não sentem prazer na vida, né? E elas vão conseguir às vezes com uma pequena experiência que foi levemente desconfortável durante o tapping, tá? E eu estou dizendo isso porque quando vocês fizerem as experiências, eu vou dizer, olha, se você sentiu algo desconfortável aí, faz parte. Volta lá nas primeiras aulas para você entender por que que isso é importante. E por que que é importante? Porque se entrou aqui, ó, a experiência, deixa eu só retornar aqui para o meu caderno de desenho, tá? Se entrou aqui, ó, essa experiência,
tá? Ela tem que sair depois. Ela vai ter que sair depois. Então, enquanto eu não tenho consciência dela, enquanto eu não vejo o que foi que aconteceu na minha vida, enquanto eu não busco entender o que foi que houve, né? O que foi que teve comigo para que esses conflitos aqui estejam acontecendo na minha vida, eu não consigo sair dessa quebra nas leis sistêmicas, tá? É assim que funciona. Então, para eu conseguir repolarizar, eu preciso revisitar aqui essa experiência que não foi tão agradável, tá? E isso é perfeitamente possível porque, e é muito importante que a gente consiga fazer, porque se você faz de uma forma consciente, você consegue dosar o quanto você vai sentir daquele trauma do passado para você aos poucos ir se libertando dele. E para aquelas pessoas que começam antes no tapping sistêmico, elas têm a sorte de conseguir eliminar cargas emocionais antes que elas se transformem nisso daqui, tá? E principalmente nisso daqui, na psicossomática, né? Que é o que vai causar dor no corpo das pessoas. Tá? Então, quando eu experimento, né, um contato, né, com esse processo aqui, que foi difícil no passado, eu vou repolarizar essa emoção aqui negativa e depois eu vou sentir um prazer muito grande depois. E isso vai entrar num ciclo. Vai entrar num ciclo. Eu vou fazer um exercício de tapping sistêmico hoje, voltado para alguma questão importante, e depois eu faço, e depois eu faço mais, e depois eu faço mais, e aos pouquinhos isso aqui vai, ó, juntando, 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 e aí vira um círculo, né? Aqui não vai virar um círculo perfeito de novo, que eu acabei cortando ele, tá? Mas ele vira um círculo, ele se reequilibra depois, tá? Ele se transforma depois. Estão entendendo aí? Eu vi aqui que o sinal do YouTube caiu por alguma razão, né? Então, se vocês puderem me dar um ok aí, quem está assistindo aqui ao vivo, depois eu jogo essa replay aqui lá no YouTube. Entenderam essa dinâmica aqui? Tá tudo ok? Tá? Então, vou só dar uma olhadinha aqui no stream, para ver se então aqui, deixa eu só ver aqui se o só ver aqui se tá tudo ok, tá? Me dê só um minutinho aqui. Só ver aqui. Tá tudo belezinha, se tá tudo de boa. Ver quais são os canais que estão ok aqui. Aqui o monitor do streaming, tá? Enquanto isso, vão pensando aí, o que que vocês acharam disso? Tá fazendo sentido? Vocês estão entendendo tudo, né? Ficou tudo ok? Ficou tudo beleza? Tá claro aí tudo que eu falei? Vão deixando respostas, comentários aqui, tá? E vão me dizendo aí como é que vocês estão percebendo, tá? Essas dinâmicas todas aqui. Só ver aqui, ó. O Facebook, a gente tá ok aqui no Facebook, tá? E no YouTube ele tem alguma questão aqui, mas estamos aqui ao vivo no Facebook, tá? E no Twitter Periscope. Vocês podem acompanhar por lá, se vocês quiserem. Depois a gente vê o que foi que houve no YouTube, tá certo? Checando aqui na minha conta do YouTube para ver se tá tudo belezinha. A gente testa, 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 né? Mas às vezes na hora fica meio
Às vezes não funciona, beleza? Aqui não tá ao vivo no YouTube, for a only reason. Aqui, ó. Tá, interrompeu aqui a transmissão, tá? Beleza. Depois a gente pega replay e joga lá no YouTube para vocês assistirem, não tem nenhum problema. Vou continuar aqui, se vocês puderem me dar só um hello aqui para eu saber se tá tudo belezinha. Vou reencontrar minhas janelas aqui. Se tá tudo de boa, se tá tudo tranquilo. Tô vendo aqui no Restream que tá beleza a transmissão, tá? Em dois canais. E vamos seguindo na sequência. Então tá, na prática, tá? O que que vai representar isso daqui? O que que isso vai, como é que isso vai se processar dentro da gente, tá? É muito difícil, muitas vezes a gente perceber isso que a gente falou. Quem está aqui ao vivo comigo, se puder me dar um alôzinho aqui, um ok. Léo, estou te vendo aqui no Facebook, no YouTube. Se puderem me dar um alôzinho aqui, eu vou ficar grato, tá? Vou ficar bastante grato. Então, deixa eu só desligar aqui a transmissão do YouTube. E aí fica melhor pra gente. Então, parou lá. Beleza. Bom, então vamos lá. O que a gente vai fazer aqui? O que nós vamos fazer aqui? E agora um bocado de janela na minha frente. Eu me perdi completamente. Vamos aqui, respira fundo. Aqui, achei a janela do OBS. Achei minha janelinha do OBS. Estou aqui no meu caderninho. Então, eu estava anotando para vocês aqui no meu caderninho. Então, a dimensão vivencial, tá? São, experiências. E leis tá. Sintomas e emoções no corpo. Foi o que a gente viu lá naquele desenhozinho, tá bem? Então, agora a gente vai ver na prática como é que muitas pessoas percebem isso, porque muitas vezes, na maioria das vezes, a gente não tem consciência de que tudo isso que eu expliquei, Léo, mas como é que eu vou saber se teve um trauma na minha infância, na minha família e tal? Eu não sei. Isso não está muito fácil de ser percebido. Por isso que eu vou usar uma metáfora, tá certo? Uma história, vou contar uma história metafórica, para que você entenda, por exemplo, como é que você que está aqui na sua vida, né? Às vezes na sua vida, no seu casamento, você está aqui muitas vezes, ó. Vou abrir aqui o campo sistêmico, tá? Como é que você está aqui na sua vida e de repente você teve um problema que causou uma disfunção por conta de uma questão ligada aqui, ó, à sua família de origem, tá? Como é que é mais comum da gente perceber isso? Como é que é mais tranquilo da gente sentir isso, da gente perceber isso? Certo? E tá, a câmera tá falhando por alguma razão aqui. Interrompi essa aqui a gravação para ver o que está acontecendo. Então, assim, na prática, tá? O que que
e que a gente vai fazer. Então, horcruxes. Nós vamos entender a metáfora da horcrux. Tá certo? O que é a metáfora da horcrux, Léo? Me explica direitinho aí, porque eu nunca ouvi falar desse termo. 2.1, 2.2 aqui. Bom, a metáfora da horcrux, eu vou trazer aqui algumas imagens para vocês, tá? Vou pegar aqui a janela do navegador. Deixa eu só achar primeiro aqui para estar. Tantas janelas aqui na minha frente. Vou aqui. Deixa eu só ver aqui. Tá, estamos. Vamos devagarzinho que a gente vai chegar lá, tá? Respira. Toda vez que eu falo de Horcrux, essa tensão no ar, né? O campo fica tenso. deixa eu só ver aqui minha janela, gente. Vou pegar aqui meu Google. Vou pegar aqui minha janela, tá? Do navegador. Pronto. Estão vendo aqui, né? Tá, beleza. Então vamos lá, ó. Meu vídeo sumiu aqui, eu não sei por quê. Vocês não estão me vendo. Por alguma razão. Deixa eu ver se eu consigo fazer voltar aqui. Pera aí. Sumiu por alguma razão aqui o meu vídeo. Aqui, ó. Sumi. Totalmente. Vamos lá. Não tem problema não. A gente termina assim mesmo, tá? Bem, então assim, ó, a metáfora da Horcrux, ela vai trazer pra gente um objeto que veio de uma experiência. Que metáfora da Horcrux é essa, Léo, que você está falando aí, tá? Olha a janela dando bug aqui. Safari. Pronto, essa aqui, tá? Então, que metáfora da Horcrux é essa que você está falando? Então, no universo do Harry Potter, dos filmes do Harry Potter, você tem um conceito, que é o conceito da Horcrux, tá? Vou trazer mais para cá a janela. Trazer essa janela um pouquinho mais para cá. Deixa eu pedir aqui o meu assistente. Você liga essa luz aqui para mim, por favor. Meu assistente invisível, um dia eu vou mostrar ele para vocês, tá? Então, a metáfora da Horcrux, ela vai representar um objeto no universo do Harry Potter que simboliza algo de muito difícil que aconteceu na vida de uma pessoa, tá? Então, deixa eu tirar aqui minha câmera, ver se eu consigo inserir minha câmera de novo aqui. E aí, como é que isso vai se processar, né? Continua aqui ainda a mesma questão. Como é que isso vai acontecer na prática? Bem, imagine que aquela experiência de vida que eu expliquei lá de forma didática para vocês. Vamos ver se agora vai, se eu vou aparecer de novo aqui para vocês. Algo aconteceu com a minha câmera. Essa resolução aqui. E olha que a gente testa, hein? Minha câmera sumiu aqui por alguma any reason. Deixa ela aparecer aqui mais tarde. Então, aí. Deixa eu voltar aqui.
Daqui a pouco eu apareço aqui para vocês, tá? Então, quando eu vivencio uma história do passado, tá? Eu vou concentrar isso em um objeto. E na prática, como é que foi isso lá na história do Harry Potter, né? Você tinha lá um vilão, Voldemort, né? Você tinha lá um vilão. Aqui, se vocês entrarem no Google Imagens, vocês vão encontrar várias imagens sobre esse tema. Então, aqui, ó. O Voldemort, que é esse camarada aqui, ó. Aqui, ó. Essa imagem aqui tá melhor. Ele era uma pessoa comum, um bruxo, né? Um mago comum. A história do Harry Potter, ele traz esse universo da magia, ele traz o universo das histórias, né, místicas, dos magos, dos bruxos. Então, ele era uma pessoa comum que se transformou num grande vilão. Como é que ele fez isso? Ele criou 6 Horcruxes, tá? E essas Horcruxes representavam maldades que ele fez na vida deles, na vida passada. Então, na história do Harry Potter, para criar um Horcrux, o Voldemort tinha que lançar um feitiço, né, que tinha esse mesmo nome, o feitiço da Horcruxes, e ele tinha que tirar a vida de uma pessoa, certo? Então, toda vez que ele tirava a vida de uma pessoa, ele fazia esse feitiço, e quando você tira a vida de alguém, na história lá do universo do Harry Potter, né? Uma parte de você, uma parte da sua alma se destaca. Você perde uma parte da sua alma. Então, então, quando isso acontece, deixa eu só responder aqui uma coisa, gente. Quando isso acontece, você... Ó, acabei de voltar meu cérebro racional aqui. Estava pensando uma coisa, dividi minha atenção com duas coisas. Entrou emoção no meio, que estou falando de Horcrux. Então, já vamos ensaiando para os exercícios que nós vamos fazer, tá? Nos próximos encontros. Então, uma parte da alma de quem faz algo negativo se destaca, né? Uma parte da alma do bruxo, e ele pega essa parte da alma e coloca dentro de um objeto. E no livro do Harry Potter, foram esses 6 objetos aqui, ó, que ele fez. Então, ele fez tipo um... Ele tirou a vida de uma pessoa durante a história. E quando a parte da alma dele se destacou, que é uma coisa muito séria, equivale a um trauma que a gente vive na vida, né? Ele pegou esse trauma e colocou dentro de um objeto. Então, essa tacinha aqui, por exemplo, era um dos objetos que ele criou, um Horcrux. E aí, quando esse objeto estava lá, enquanto esse objeto estivesse íntegro, uma parte da alma dele sobrevivia e ele poderia voltar caso ele perdesse o corpo dele. A lógica era essa, entenderam? É mais ou menos assim que funciona a dinâmica. Então, como é que eu posso entender isso na minha vida atual? Quando você vive um processo difícil aqui, ó, um processo do passado, tá? E isso daqui, deixa eu só colocar na janelinha aqui do... Pronto. Vocês estão vendo aí, né? Quando isso acontece aqui, isso não é uma coisa simples. Ah, senti a dor, estou traumatizado, vou regular, vou desregular as leis sistêmicas. Não, gente. Isso cria muito, muito, muito problema. E por que que muitas vezes é difícil a gente lidar com essa dimensão que eu estou falando aqui? Porque isso está muito inconsciente. Muito, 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 muito inconsciente. Eu nem faço ideia de que eu estou precisando dessa metáfora para entender como é que eu resolvo aqui esse meu problema da minha vida. Então,
pelo fato de estar inconsciente aqui, ó, como é que eu vou representar o inconsciente, tá? Sua mente pegou a experiência de vida. Aqui, ó. Pegou a dor, tá? Escondeu lá dentro de você, num lugar muito profundo da sua mente, que eu posso entender como essa dor oculta numa caverna. Então imagine que dentro de você tem uma caverna escura, cheia de armadilhas, tá? E você precisa entrar nessa caverna para poder pegar esse objeto, essa horcrux, né? Horcrux é a dor oculta. Que está dentro de uma caverna. Com armadilhas. Estão entendendo aí? Vocês estão ok aqui? Quem está assistindo ao vivo consegue me dar um alô? Estou aqui vendo vocês. Então aqui, ó. Por que que essa história de caverna eu estou trazendo aqui, Léo? Porque o Voldemort, ele escondeu uma horcrux, a primeira horcrux que foi encontrada, numa caverna. Dentro de uma caverna aqui, ó. Estão vendo aqui? Me lembrar como é que eu faço para a imagem ficar grande. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Era a imagem. Abrir a imagem nova. Essa imagem está pequena. Deixa eu conseguir uma imagem maior aqui. Tá? Opa! Ferramentas. Tamanho grande. Então, vamos lá. Essa primeira caverna aqui, ó. Do Harry Potter. Transferir arquivo vinculado. Nova imagem, nova área. Pronto. Aqui. Estão vendo aí? Então, aqui, ó. Na pontinha dessa caverna. Estão vendo a caverna aqui, ó? Então, aqui. O Voldemort escondeu essa caverna. Essa uma das Horcruxes dentro de uma caverna. Na entrada de um mar, você só consegue entrar pelo mar, entendeu? E aqui tá, ó, duas pessoas, Harry Potter e o Voldemort, e Harry Potter e o Dumbledore, o professor dele, se preparando para entrar nessa caverna. Entenderam? Deixa eu só ver se tá tudo beleza aqui. Então, vocês estão conseguindo me ver? Estão conseguindo me ouvir aí? Tá tudo de boa? Estou vendo que tem aqui alguém que está online aqui comigo. Então, nessa caverna aqui. E olha só que interessante a simbologia, tá? O mar, a água, representa as nossas emoções. Então, a primeira armadilha que a gente enfrenta quando a gente tenta mexer em Horcrux é enfrentar uma convulsão de emoções, muitas emoções que ficam ao mesmo tempo. Só de ouvir essa história da Horcrux aqui, muitas pessoas já começam a sentir agitação emocional, porque a mente, de uma forma ou de outra, começa a perceber, opa, tem alguma coisa errada aqui, que alguém está querendo acessar meu sistema, alguém está querendo entrar na minha matrix. Nossa mente, gente, é um sistema altamente adaptado para proteger as nossas horcruxes, porque foram experiências muitas vezes dolorosas. Então, assim, quando a gente trabalha com TAP sistêmico, é uma ferramenta que vai fazer a gente entrar nessa caverna. E aí você precisa saber que existe essa caverna, tá certo? Então, essa parte é muito séria.
Então, eu vou mostrar aqui alguns pontos do vídeo do Harry Potter. Deixa eu só ver se eu consigo aumentar aqui bastante aqui a minha janela, tá? Eu não vou ligar o vídeo para a gente não ter para ficar tudo ok lá no YouTube. Eles recomendam que a gente não use vídeos, né, de terceiros. Então eu vou só deixar as imagens estáticas para vocês irem acompanhando, certo? Então aqui, ó, quando essa cena aqui inicial é o Harry Potter com o professor se preparando para ir para aquele ponto ali naquela caverna, tá? Para esse ponto aqui, onde os dois estavam ali se preparando para entrar na caverna para buscar essa Horcrux. Então, esse momento aqui é o momento que eu tô com vocês. Aliás, assim, nas lives que a gente estiver fazendo o tapping sistêmico, a gente vai estar exatamente nesse ponto. Quando começar a live com os exercícios práticos, vai estar exatamente nesse ponto aí. Eu vou estar me preparando com vocês para a gente entrar na caverna dentro de vocês, e vocês buscarem as Horcruxes lá dentro da alma de vocês, lá dentro da mente. Buscar os processos traumáticos, buscar os processos dolorosos. Entenderam? Tá tudo ok? Tá fazendo sentido? Vou me dizendo. E nessa busca, eu vou ser o Harry Potter e vocês vão ser o professor. Por que vocês vão ser o professor e eu não? Porque é você que sabe das cavernas que existem dentro da sua alma e não eu. Eu vou apenas ajudar o processo a acontecer, tá? Claro que eu estou usando aqui apenas uma metáfora, tá? Mas na verdade essa dinâmica envolve uma hora o professor Dumbledore e outra hora o Harry Potter, porque às vezes vocês vão estar fazendo tapping sistêmico sozinhos e essa percepção precisa ser vista, né? De uma forma individual também, não só comigo. Então aqui, ó, eles estão aqui os dois se preparando para buscar o Horcrux. E aí, deixa eu ver como é que eu consigo passar aqui de forma rápida. Então olha lá, eles estão no castelo ainda e eles vão lá para a ponta do desfiladeiro, para essa pedra no meio do mapa. Então olha lá, eles estão no castelo ainda e eles vão lá para a ponta do desfiladeiro, para essa pedra no meio do mar, né? Esse mar revolto, que é o mar das emoções. Então, muitas pessoas vão chegar nas aulas com tapping aqui, com as emoções mexidas, tudo muito bagunçado, tá? E vai se deparar lá com a história, né? Com a sua história de vida, com a sua caverna a ser investigada, tá? Então, observa que a entrada da caverna é uma entrada, né, que deixa as pessoas muito temerosas, né? Meu Deus, será que eu quero mexer realmente com isso? Será que eu preciso? Mas se eu não mexer com isso, eu não vou conseguir me libertar desse sintoma de ansiedade, desses sintomas de tristeza que me acompanham há tantos anos, né? Qual é a escolha que você vai fazer? Ficar sem entrar na sua caverna ou ter que conviver com esses sintomas, tá? Para o resto da vida. O que você vai fazer? Então aí eles estão lá e eles vão entrar na caverna. Então assim, é que eu vou ser mais pontual para a gente ser mais objetivo. Então, uma primeira coisa que acontece aqui, ó, é eles entram aqui na caverna. Lá. Deixa eu ver se eu consigo passar. Estou na visão certa. Deixa eu só fazer aqui. Ele acabou dando uma travadinha. Olha lá. Então aqui estão os dois, aí eles vão entrar na caverna. Eles entraram aqui na caverna, estão aqui os dois. Então a primeira coisa que acontece é que o professor tem uma porta secreta que está oculta. Então essa porta representa muitas vezes. Quando você começa a mexer com suas emoções, você não vê nada na sua frente. Você acha que não tem nenhuma saída.
é uma sensação muito típica do tapping sistêmico. Você começa a fazer e tem a sensação que não está acontecendo nada, tá? É a representação dessa porta aí. É uma porta que aparece que não tem passagem. Só que o professor sabe como é que passa. Então, ele faz um corte no pulso, né? E passa nesse muro de pedra e ela se abre. Então, isso representa uma sensação de fraqueza que às vezes a gente tem durante o tapping sistêmico. Aí a porta se abre, olha lá. A porta se abre e vem uma outra câmara. Eles veem uma outra câmara, uma caverna profunda, onde tem uma. O professor aqui, ó. Ele tá olhando, tá tudo escuro na frente deles, e ele joga uma luzinha, e essa luzinha chega lá no meio da caverna. Isso acontece no tapping sistêmico quando você começa a ter insights. Você começa a falar: olha, eu estou me lembrando de coisas do meu passado que tem a ver com essa ansiedade que eu estou sentindo, com esse problema na minha família, com esse problema no meu relacionamento. Então você vislumbra que tem alguma coisa lá, né? Isso se você continua nos exercícios, se você segue nos exercícios, tá? E aí você vai para a parte seguinte: você começa a ver, olha, cuidado com a. O professor Dumbledore, ele fala para o Harry Potter: olha, cuidado, não pise na água que pode ter armadilhas, tá? Então, assim, o campo da mente é cheio de armadilhas. Que armadilhas são essas? Pensamentos que podem surgir na hora que você está fazendo o tapping para fazer você parar o tapping, porque está mexendo em coisas ali. Imagine que se fosse fácil lidar com isso, né? Quantas pessoas não conseguiriam se libertar de ansiedade, depressão, todas essas questões que fazem tantas pessoas sofrerem aí, né? Então, o professor aplica uma magia lá e descobre um barquinho. E o Harry Potter puxa esse barco, né? Olha lá o barco vindo. Então, assim, o barco, ele representa que sempre vai ter uma forma de você chegar lá no Horcrux que você quer. Na memória, no fragmento que está perdido lá na sua história de vida. Tem sempre uma forma de passar, se você continuar no exercício, tá? Então, aqui na segunda parte, deixa eu ver se ele abre aqui, ó, direitinho. Aí eles chegam na ilha, no local onde está a Horcrux, está escondida lá. Então, aqui, ó, ele vem para o professor, né? Ele diz: olha, a Horcrux, ela está aqui, ó. Ela está aqui nesse recipiente. Deixa eu ver aqui a cena. Aqui, ó. Ela está aqui nesse recipiente. Só que o professor, ele vê: olha, aqui tem um líquido, Harry Potter. E eu vou ter que beber esse líquido. E é possível que aconteça alguma coisa comigo quando eu beber esse líquido. Entendeu? Então, na prática, ele diz: olha, se eu. Esse líquido, ele pode causar uma alteração no meu pensamento. Então, eu preciso que você me force a beber esse líquido até o final, para a gente conseguir pegar o Horcrux, tá? Então, esse líquido, ele vai representar um sentimento que você vai, em algumas experiências de tapping, principalmente quando o tapping for mais avançado, de você querer parar o processo, né? Então, não só de querer parar o processo, como de querer interromper também o processo, querer esquecer, né? Você está fazendo aí, de repente você para, você esquece ali do que você está fazendo. Então, por causa disso, a metodologia que eu criei para trabalhar com tapping é fazer tappings guiados. Então, desde 2014 eu trabalho com tappings, então eu faço tappings guiados, ou seja, a pessoa só faz tocar em pontos e repetir determinadas palavras. A gente vai ver ainda essa parte prática, se der tempo hoje, porque a gente tá quase 2 horas de live, tá? Então a gente vai devagar, sem pressa, estamos seguindo aqui. Não se preocupem, porque a gente não precisa ir com pressa e correr. Vamos com calma, com leveza, que vai dar tudo certo. Então aqui, e quando você estiver trabalhando questões mais difíceis através de um tapping, vai surgir essa poção verde. Então essa poção verde, você, durante o tapping, você vai sentir algum tipo de desconforto, algum tipo de sensação estranha, né?
algum tipo de pensamento que fala, eu não quero mais ir, eu quero parar, eu quero interromper aqui o meu caminho, eu quero parar com isso, não quero mais seguir adiante. Isso é muito estranho para mim. E na história, o professor Dumbledore, quando tomou essa poção verde, ele começou a sentir algo muito difícil, ele começou a relembrar as coisas ruins da vida dele. E ele diz ao Harry Potter, olha, me faça tomar essa poção até o final. A gente tem que pegar essa Horcrux. Então, o meu papel durante as aulas de Tapping vai ser fazer com que vocês façam o Tapping até o final. Eu vou sempre... Vou começar início, meio e fim, tá? Para que vocês façam o Tapping até o finalzinho. Aí vocês vão ver o resultado. Então, aqui tá o Harry Potter pegando a poção, olha lá, e dando ao professor. Depois eu vou colocar esse vídeo lá no YouTube e pôr o link aqui para que vocês assistam ele na íntegra, tá? Então, olha lá, vai pegar, vai dar ao professor, e o professor, não quero, não quero, não quero, e ele pega lá o líquido, a poção do esquecimento. Então, assim, lembra que eu sempre vou falar dessa poção do esquecimento nas aulas de TAP. Então, quando vocês estiverem com dúvida, eu vou dizer, olha, volta lá na aula 3, na primeira aula, e assiste a saga da Horcrux, tá? A saga da caverna. Então, olha lá, o professor não quer tomar, e o Harry Potter vai, e olha lá, ele está tomando a poção toda e reagindo. Então, imagine vocês no tapping, está fazendo um tapping para resolver a vida amorosa, resolver a vida afetiva, e aquilo começa a lembrar de experiências passadas, né? E às vezes é muito forte, você quer parar, mas vocês vão ver no final o que vai acontecer. Então, lá, o professor continua tomando a poção, ele fala, não quero, e Harry Potter, professor, você tem que tomar, vai dar tudo certo, tal. E ele toma, ele vai aqui na sequência, até que o Harry Potter pega a Horcrux. Olha lá, viram? Harry Potter pega a Horcrux e aí, nesse momento aqui, ó, a gente vindo aqui para o desenho, então é como se eu tivesse aqui, ó, e eu fizesse a repolarização, tá? Eu vou encontrar aqui o que foi o que causou meu problema na minha vida e eu vou ter condições de repolarizar, ressignificar. Vou usar esse termo aqui, que esse termo vai ser muito importante depois. Ressignificar, tá? Ressignificar. Então, quando você encontra aqui Horcrux, você vai descobrir, né? Você vai se lembrar daquilo que aconteceu no passado e vai ser bastante, né? Revelador para você. Então, no início da experiência com o tapping, né, é aquela coisa que você vai estar bastante resistente. Depois você vai ver que você descobre, né, a resposta, você se lembra, você fala, olha, foi transformador para mim, eu me lembrei de algo muito importante no meu passado. Aí você vai guardar a pecinha do quebra-cabeça, que é a sua Horcrux, e a gente vai seguir, né? E aí você vai dentro do seu processo, seja individual, seja em grupo, ou num processo de tapping individual com o terapeuta, num processo de tapping em grupo, né, com mais pessoas, você vai encontrar essas respostas, tá? A gente tá aqui aproximadamente a... Deixa eu ver quanto tempo de live aqui a gente já tem, pra gente não passar de mais de 2 horas. Então, eu acredito que a gente não consiga ver a parte prática ainda do tapping, né? Mas vamos com leveza, tá? É melhor a gente explicar tudo e com calma do que explicar com muita rapidez e vocês não entenderem. Então, a gente está aqui, ó, nesse processo de repolarização. Mas a nossa mente, o nosso sistema de defesa, o nosso superego não vai deixar isso barato, tá? Você passou a vida inteira com aquele sofrimento, que às vezes vem lá da sua história de vida. Que história é essa? Não, não é assim não.
não vai ficar assim. Aí o superego, ele resolve aprontar mais uma com a gente. Deixa eu só ver se eu consigo colocar a minha imagem aqui, dispositivo de captura de vídeo aqui, se eu consigo aparecer para vocês aqui, ó. A minha webcam simplesmente resolveu dar um probleminha mais uma vez. Será que eu não vou conseguir ver vocês? Ó, aqui, ó. Nem no aplicativo ele está liberando. Tudo bem. Vamos ficar sem nos ver. Não tem problema não. Então, aqui, que o superego vai aprontar com a gente? Né? O superego é aquela parte do psiquismo da gente que o Freud explicou, né? Que é aquela parte que fica regulando, né? Que fica controlando, né? O que a gente, até onde a gente vai e até onde a gente não vai. Então, o Harry Potter achou o Horcrux, beleza, você se lembrou do seu trauma, da sua história do passado. Olha lá, aí ele termina de dar a poção para o professor, só que depois o professor pede água. Ele fala, Harry, eu quero água, estou com muita sede. Quando você descobre o seu processo traumático, né, depois você vai, metaforicamente, o que é tomar água, né? É um processo que vai fazer você mexer numa armadilha. Uma armadilha da mente. Então, simboliza uma armadilha que você vai passar. Um processo que a sua mente... Tipo, é como se fosse assim, a mente dizendo assim, olha, você descobriu essa Horcrux, né? Então, agora se prepare que eu vou mandar uma retaliação. Quem mandou você mexer nessa história do passado? Quem mandou você se meter com esse cara aqui, com esse Leonardo Costa que está ensinando esse tapping aqui, que está dizendo que você vai mexer em histórias que não é para mexer? A mente faz e tudo é inconsciente, tá? Vocês só vão perceber as nuances disso aqui que eu estou falando. E aí, isso representa a sede que o professor Dumbledore tem. E ele fala, Harry, eu quero água. Harry Potter vai pegar água para ele. Olha só o que acontece quando o Harry Potter pega água. Não era para tocar na água. O professor explica isso antes. Olha, não toque em nada, não toque nessa água. O Harry Potter toca na água, olha lá. Ele liga a luz e quando ele vai botar a água, a mão na água, olha o que acontece. Ele toma um susto. Deixa eu ver se eu consigo ligar aqui o vídeo para vocês verem. Olha lá. Botou a mão na água, olha lá. Aí vem uma mão, pega ele. Ai, que susto! Que mão é essa? Tá? Então lá, ele toma um susto e ele começa a ver várias criaturas saindo da água. Essa cena aqui, ela não tá muito visível. Deixa eu ver se consigo aumentar aqui, ó. Aqui é ele, ó, rodeado de criaturas. Os dois aqui no centro da caverna e começam a aparecer várias criaturas. Então, essas criaturas são chamadas inferes. Eu vou falar muito desses inferes durante as aulas de TAP. Eu vou falar, olha, cuidado com os inferes. Meus alunos se lembram até hoje desses inferes. Os alunos que estão lá nos programas comigo. Então, o infere, gente, ele representa uma parte fantasmagórica. Né? O Inferi na história do Harry Potter, o que que ele significava? Ele significava alguém que tentou buscar o Horcrux e não conseguiu. E ficou presa no fundo, morreu, ficou preso morto-vivo no fundo do lago. Então, quando eu tento mexer na minha mente, né? Partes de mim que estão lá que já tentaram resolver várias vezes e desistiram sob a forma de emoções, né? Emoções de culpa, eu não mereço isso aqui, você não deveria estar mexendo nisso daqui, porque tem muita lealdade associada aqui, olha. Aqui, quando eu tô aqui na minha história de vida, então lembra aqui, ó. Isso daqui da experiência tem muita lealdade. Por que que eu estou associando amor com dor na minha vida atual?
porque meu pai me batia ou minha mãe me batia e dizia que era pro meu bem. Então existe uma lealdade a isso aí. Porque meu pai dizia que ele ia, se ele não me batesse, ele não gostava de mim. Olha que coisa séria. Então você está repetindo isso no momento atual por conta de uma lealdade. E são essas lealdades que vão surgir na hora, representando as horcruxes, quando você estiver aqui, ó, no momento de repolarizar e ressignificar. Estão entendendo a metáfora, gente? Está fazendo sentido aí para vocês? Então, essas emoções que vão interromper aqui o processo, que vão tentar tirar você do caminho, vai ser representado por esses inferes que vocês estão vendo aí, tá? E esses inferes, eu vou passar aqui para a parte 3 do vídeo. Olha lá. Esses inferes, eles vão pegar o Harry Potter e vão tentar puxar para o fundo do lago. Aqui tá muito, que não tá muito claro, né? Mas aqui o Harry Potter já está no fundo da água com esses inferes. Então essas emoções vão tentar, é a última tentativa que a mente vai fazer com vocês para tentar tirar vocês do tapping. Entendeu? Para impedir que aconteça uma coisa que já vai acontecer aí, que vocês vão ver. É a última tentativa que a mente vai fazer. E aí, na próxima aula, aparentemente a gente vai ter que fazer mais uma. Eu vou explicar que sensações são essas, tá? Então, e assim, gente, isso vai ser tão forte em alguns casos que muitas pessoas vão dizer realmente, ó, já tive muita gente que desistiu do processo, falou, olha, não é pra mim, não vai dar. O tapping não é pra todo mundo, realmente. A pessoa realmente tem que estar com muita disposição pra fazer. Só vem trabalhar essas coisas, gente, quem realmente está precisando. Não é processo de autoconhecimento, não é brincadeira, não é historinha, tá? Não é um processo simples de coach que você está lidando com metas. A gente está trabalhando em coisas sérias, em coisas profundas. Isso vai trazer retornos lindos, né? Perfeitos, histórias de vidas transformadas, tanto em atendimentos individuais quanto em atendimentos em grupo, tanto em processos em grupo. Meu propósito com isso aqui é criar histórias. Histórias de superação, histórias de transformação. Tá? Então, se você conseguir vencer esses inferes, que é o Harry Potter, ele estava aqui no fundo do mar, ó, fundo da água, quase se afogando, eis que então surge algo luminoso, uma chama. Que chama é essa? É a clareza, é a sensação de liberdade, é a sensação de peso que vai ser tirado, é o fogo que vai consumir todo aquilo que estava atrapalhando a sua vida, né? A resposta final vai chegar depois que talvez você perca a esperança ali no tapping. Porque é muito comum num tapping você falar, meu Deus, isso aqui não vai resolver minha vida. E às vezes é nessa hora é que a chave vira. Isso é incrível. E a chave é representada por essa luzinha aí. O que que aconteceu com essa luzinha? O professor conseguiu acordar, né? E ele lança uma poderosa magia. Então, a parte da sua mente, né, que estava aprisionada, ela vai ser libertada, ela vai ser liberada. E você vai sentir uma força poderosa fluir de dentro de você no processo final do tapping, tá? Então, olha lá. Quando o Harry Potter sai, olha lá, já estava tudo incendiado por conta de um poderoso feitiço que o professor lançou. Então, esse fogo, olha lá, aqui tá o professor com as chamas poderosas, né? Ele lança um feitiço poderoso de luz que afasta terrivelmente essas sombras todas. Isso é representado metaforicamente pelo resultado que você tem no tapping, no final. Tudo fica claro, tudo fica limpo, tudo fica. Você sente aquela força que muitas pessoas, às vezes, passaram muitos anos sem sentir essa força, sem sentir essa liberdade. E isso acontece no final, desde que você siga até o fim.
Por isso que eu faço tapings guiados, para que você só ouça e você faça os exercícios e você, sem sair de casa, aí na próxima aula a gente explica melhor essa dinâmica, tá? Sem sair de casa, sem precisar se expor, sem precisar ir até para um consultório, porque hoje em dia a gente faz essas atividades online. Mesmo que seja em grupo, que seja online, é possível fazer esse movimento sem ninguém saber. Mesmo que seja presencial, toda essa dinâmica pode acontecer dentro de você sem ninguém perceber. Porque a ferramenta permite isso, o tapping permite isso. Tá? E aí você vai conseguir chegar ao final do seu processo e o fogo, né, fogo poderoso, e aí o Harry Potter consegue, olha lá, o professor lançando o feitiço. Então essa é a parte sua que no final do tapping vai ressurgir poderoso. Então aquela força que estava ali aprisionada dentro de você vai afastar todos os inferes, vai afastar todas as emoções negativas, né, as culpas, as dores, né? Então, a sensação de alívio no final é muito grande. E aqui o vídeo encerra. Deixa eu só ver aqui. Olha lá, mais um pedacinho aqui da dinâmica. Olha lá. Então, enquanto os inferes estão sendo afastados, o professor, junto com Harry Potter, saem da caverna. E é o que você faz no final do tapping. Eu vou guiando ali, olha, agora a gente vai voltar, vai respirar, vai tomar uma água, né? E vai sair daquela caverna, porque você não pode ficar lá o tempo todo. Você não pode entrar lá o tempo todo. Tá? Então, isso, gente, é a via experiencial do tapping. Tá certo? Essa é a via experiencial do tapping. Então, o processo vai acontecer todo aqui, ó. Então, se o seu inconsciente joga a sua horcrux, que é a sua dor oculta, lá dentro das cavernas que tem dentro da sua mente, da sua alma, né, o processo de tapping vai ser você, de forma consciente, buscar a horcrux. Buscar a horcrux nas cavernas, né, do seu inconsciente. E aí você vai encontrar as armadilhas. Bloqueios, né, que é aquela primeira armadilha que vocês viram lá, que é uma parede, né? Escrevi aqui, ó, a parede de pedra, tá? Que enfraquece. Aliás, que vai fazer você desistir. Depois, você vai encontrar o barco, né, que vai ser o caminho até a horcrux. Ou seja, se você consegue ir avançar no início do tapping e você vencer essa sensação de estranhamento, não, é a sensação de que não funciona. Tá? É a parede de pedra. É a sensação de que não funciona. Tá? Depois, se você vence essa sensação de que não funciona, você vai ter experimentar uma breve sensação de que funciona. É o caminho até as horcruxes. Você vai ver, olha, acho que isso funciona para mim. E aí depois, aqui você vai encontrar a horcrux, você vai ver a horcrux. Mas ela vai estar na poção do esquecimento.
ela vai estar na poção verde do esquecimento, tá? Olha, quando a gente tiver nas aulas, viu? Eu vou falar disso o tempo todo para vocês. Mandar vocês virem aqui assistir essa aula. Então, lá. A poção verde do esquecimento, que vai estar cobrindo o Crux, né? E você vai beber essa poção verde do esquecimento, que vai representar os pensamentos para fazer você interromper o tapping. Então, a poção verde do esquecimento vai te causar desconforto, vai ser uma sensação desconfortável que você vai passar durante o exercício para fazer você interromper o tapping. Só que se você conseguir passar, aí você vai pegar o Horcrux. Se você pegar a Horcrux, né? Você pegou ali a Horcrux, a Horcrux vai representar memórias. Memórias do passado, insights, tá? Vão ser insights, vão ser memórias do passado. E aí você fala: caramba, eu me lembrei de uma coisa importante aqui que aconteceu na minha vida, que legal. Mas aí, né? O superego não vai deixar isso barato, né? Vai ter uma parte da sua mente que vai. Chamar os inferes. Os inferes vão ser representados por emoções de insegurança, de culpa. Eu não deveria estar fazendo isso aqui. Eu não deveria estar mexendo com o meu passado. Eu mereço ficar do jeito que eu estou, porque você está. Em alguns casos, quebrando alianças sistêmicas inconscientes. E aí você descobre que muitas vezes no fundo você que escolheu está sofrendo aquilo ali. E você se passa de vítima para o mundo, tá? A linguagem aqui, gente, ela às vezes tem que ser meio direta, não tem outro jeito de falar. E essa é uma consciência, às vezes, difícil de a gente compreender na hora que a gente está fazendo o exercício, mas isso tem um poder, isso daqui, quando você quebra alianças sistêmicas inconscientes, que você vence os inferes, tá? É o poder que faz isso aqui se reintegrar, se integrar à lei sistêmica, você quebra a aliança, né? Se o meu antepassado passou por isso, por esse sofrimento, se o meu pai e minha mãe passaram por esse sofrimento, eles passaram para eu não precisar passar. A dinâmica, a lógica é essa, certo? Então, quando você chega até o final aqui, ó, se você consegue passar, superar essas emoções de insegurança aqui, ó, emoções de insegurança, de culpa, de desmerecimentos. Vou salvar aqui, né? Então, se você conseguir passar por isso, ó, aí você vem para o ponto de força, poder pessoal. Você vem para o ponto de força e poder pessoal, muito alívio e muita liberdade. Isso é lindo de acontecer.
Eu passei por essa experiência, passo por essas experiências ainda, sempre faço tapping e é maravilhoso passar. Então olha só o que vocês vão ter que viver aqui. Olha só o que vai acontecer metaforicamente dentro de um processo de tapping, tá? Então olha lá. Aqui eu vou usar esse quadro aqui para representar as barreiras, tá? Deixa eu ver se eu consigo editar aqui o meu processo. Então, hoje usamos um recurso diferente aqui, que foi um quadro, tá? Já está terminando. Não vou conseguir mostrar para vocês na prática, mas a vantagem de a gente fazer essas aulas ao vivo no YouTube é que a gente faz sem pressa, né? Não precisa correr, isso fica. Então, vão ser 4 aulas a partir de agora para a gente terminar o tapping todo, certo? Então, olha lá, você vai encontrar o ponto de força. Então, aqui, ó, no início da busca das Horcruxes, vai ter uma barreira aqui, tá? Buscar a barreira de pedra, buscar Horcruxes na caverna. E aí, vamos lá. Vai ter a parede de pedra, que vai ser a sensação de que não funciona. Aí depois, se você passar pela parede de pedra, você vai descobrir que existe um caminho, né? Você vai ver que aquilo está funcionando. E aí você vai encontrar a Horcrux lá. Você vai seguir, daí você vai passar pela poção verde do esquecimento e isso vai te trazer aqui outra barreira. Então aqui, ó, são esses pontos aqui que você precisa ficar atento durante o tapping, tá certo? Porque isso vai acontecer mesmo. Então, quando você vence a barreira da poção do esquecimento, você consegue pegar o fluxo, você se lembra do passado. E aí, o que vai acontecer? Você pega Horcruxes, tá? E aí vai vir outra barreira, né? Sua mente vai aprontar de novo. Seu superego vai aprontar de novo. Ele vai criar uma outra barreira de emoções, segurança, culpa, desmerecimento, que você não deveria estar fazendo aquilo, que não é certo. E isso é, na verdade, a quebra da aliança sistêmica inconsciente. E se você conseguir, aí você vai chegar aqui, tá? Nos resultados que eu prometo para vocês aqui nas lives do Instagram. Tá certo? Então, ponto de força, poder pessoal, leveza, libertação, alívio, liberdade, tudo mais de bom que você precisa encontrar. Léo, isso é para sempre? Não. Isso é um trabalho gradual que tem que ser feito. Você sente esse alívio todo, isso dura algum tempo, depende das pessoas, depende de como as pessoas vão lidar. Depende da quantidade de Horcrux que a pessoa tem, né? De como ela está lidando com aquilo. Depende do tipo de tapping que ela tá fazendo. Então, assim, quando a gente entrar realmente efetivamente no tapping, aí vocês vão ver que tem vários tipos de tapping, alguns que são mais intensos, outros são mais leves, mas praticamente você vai conseguir passar por essas 3 barreiras aí. Então aqui, ó, vai ficar registrado para a posteridade aqui, ó, as 3 barreiras. Mentais do tapping. Sistêmico, tá? Então, essas 3 barreiras aqui. Diminui aqui para vocês.
as três barreiras mentais aqui, ó, do tapping sistêmico, tá? Então, quando vocês passarem, né, vocês vão encontrar esse ponto de força, que isso vai ser libertador para muitas pessoas em muitos aspectos. Tem alguns processos desses que demoram muito tempo, né? Alguns são mais pontuais, mas a depender do que você está trabalhando, da área que você está trabalhando, tipo, em estresse, isso é muito rápido de acontecer. Quando você trabalha no campo dos transtornos também, dos traços dos transtornos, isso acontece, mas precisa de mais tempo para que você consiga ver um efeito mais duradouro, né? No campo da psicossomática, às vezes isso, a depender do que está acontecendo no seu corpo, isso às vezes te dá um alívio, né? Se você passa por essas barreiras, tá? Porque às vezes tem gente que fica preso nessas barreiras aqui, ó. Existe gente que chega aqui, ó, no paredão de pedra. Paredão de pedra, ó, que nome. Paredão de pedra. E faz o tapping inteiro aqui, ó. E não se concentra. Fica ali com a cabeça voando, não se concentra. Né? E aí, por isso que eu gosto da psicocorporal, porque mesmo para essas pessoas mais resistentes, tem ferramentas que quebram essa resistência. Então você só precisa querer. Só isso. E fazer. Não precisa nem acreditar. Porque a própria crença, ela é um processo que é quebrado quando você faz essa dinâmica. Tá? Então, ó, a gente vai encerrar por aqui hoje. Vou deixar vocês com isso daqui, pensando nisso. E aqui eu vou capturar este processo aqui para colocar lá no nosso caderninho. Né? A gente estava falando aqui das dimensões do tapping. Então aqui é a metáfora da Horcrux. Tenho aqui a metáfora da Horcrux, tá? Deixa eu reduzir aqui o tamanho. Deixa eu ver se eu consigo reduzir aqui o tamanho. Ai, não tá me deixando reduzir o tamanho. Mas aqui, ó, no nosso caderninho. Então, hoje a gente falou sobre o tapping sistêmico e eu expliquei o que é sobre a sistema a vivência metafórica do tapping, tá? E eu vou colocar isso aqui de presente para quem tiver no grupo Telegram. Vou colocar aqui embaixo o link para vocês acessarem o grupo Telegram. Vou colocar isso por um tempo lá no Telegram. Isso vai ficar disponível lá. Possivelmente um mês, não sei ainda. E depois isso vai para o grupo fechado, tá? Da mentoria. E depois eu explico sobre ela para vocês num outro momento. Então, ó, a gente vai, na sequência, na próxima aula, tá? Falar sobre a dimensão técnica do tapping sistêmico. Efetivamente, como é que a gente vai mexer no nosso corpo para alcançar esses efeitos aqui que vocês viram. Então, esse documento aqui, nosso caderninho, vou colocar lá no Telegram. E vou colocar também esse desenho lindo aqui que eu fiz junto com vocês, ó. Só essa parte do meio, tá? Porque aqui, ó, tem mais coisas, muito mais coisas que eu vou mostrar para vocês nas próximas. Vou dar uma prévia aqui, ó. Vou mostrar aqui os pontos no corpo, como é que a gente ativa os gatilhos emocionais no corpo humano. Então, assim, tem uma série de gravurinhas aqui, de passo a passo. Eu vou mostrar para vocês aqui, então aqui foi só uma prévia do que vai acontecer. E a gente fez essa aula de forma bem leve, tá? E de forma bem tranquila. E eu não vou aparecer no final, porque a câmera deu alguma questão aqui no meu transmissor. Mas foi ótimo, né? Excelente. Quero agradecer aqui a participação de cada um de vocês. Deixa eu só ver aqui. Aqui o final, tá? Vamos terminar aqui com
o meu obrigado, né, a nossa aula vivo aqui de tapping sistêmico. Vou deixar aqui um campo aberto para vocês deixarem as dúvidas, certo? Então, assim, onde você estiver assistindo, no Twitter ou no Facebook, deixe os comentários aqui. Depois dessa aula também, vou levar ela para o YouTube para ficar registrada lá, as três aulas na sequência. E muito obrigado. Obrigado por ter assistido aqui esse vídeo comigo. Obrigado por ter seguido aqui essa sequência, tá? Não deixe de acompanhar lá o meu canal no Telegram, para que vocês possam pegar esse material aí, esse esquema lindo que a gente fez hoje aqui, que foi muito bacana, né? E também o roteirinho da aula, que eu vou preencher com mais umas coisinhas depois, eu sempre preencho. E é isso. Obrigado para vocês e um grande abraço e até a nossa próxima aula, para a gente fechar esse ciclo aí do tapping sistêmico, tá?